eu já começo com imagens de uma operação da Polícia Civil. Olha aí, hoje pela manhã, em Poços de Caldas, 72 mandados judiciais sendo cumpridos, hein? Olha as equipes, deixa o áudio. Ó! É polícia! É polícia chegando junto, ó. Chegando no alvo para cumprir mandado. Ó, eu já adianto para você, 27 presos, viu? Todos com suspeita de envolvimento com tráfico de drogas e lavagem de dinheiro. Eu falo, gente, quando a Polícia Civil de Poços de Caldas entra na jogada, a coisa fica feia para os criminosos, viu? Olha, olha o pessoal aí, ó. Todo no operacional, operação padrão mesmo, viu? Eu quero chamar o Vinícius Ramos com a reportagem dessa operação agora. Põe no Cidade. Os agentes do CORE, Grupo Tático da Polícia Civil, tomaram as ruas de Poços de Caldas logo no início da manhã. Pelo alto, o helicóptero dava auxílio. Enquanto a aeronave sobrevoava a cidade, cães farejadores ajudavam nas buscas durante a operação. Uma ação deflagrada contra investigados por tráfico de drogas e lavagem de dinheiro. Na mira dos policiais, um grupo que já teria movimentado milhões de reais com a venda de entorpecentes. É uma operação que iniciou já há muito tempo, uma investigação mais de ano, que visava, a princípio, combate ao tráfico de drogas e, posteriormente, a lavagem de dinheiro. Criminosos que ostentavam os lucros obtidos com a criminalidade. Entre os alvos dos mandados de busca e apreensão, casas de alto padrão como essa. No total, mais de 70 ordens judiciais foram expedidas durante as investigações. Carros, caminhonetes e motos aquáticas de alto valor de mercado foram recolhidos, assim como mais de 20 mil reais em espécie e uma estufa para a produção de maconha. 24 pessoas foram presas só em Poços de Caldas. As investigações começaram em março do ano passado, quando a polícia descobriu que traficantes usavam um aplicativo de troca de mensagens para vender drogas. Depois de receber um cardápio, o cliente escolhia o entorpecente, fazia o pagamento também de forma online e recebia os pedidos por meio de moto-entregadores. Isso sem ter qualquer contato com o vendedor. Uma modalidade que vem em uma crescente na cidade de Poços de Caldas. Iniciada essa investigação, formalizada em relação ao sigilo telemático dos aparelhos celulares apreendidos nessas prisões em flagrantes que foram realizadas tanto pela Polícia Militar quanto pela Polícia Civil, nós iniciamos a identificação de diversos envolvidos relacionados ao tráfico de drogas, mas também e especialmente a lavagem de dinheiro. Depois das primeiras prisões e apreensões, a Polícia Civil solicitou a quebra de sigilo telefônico dos detidos. Foi por meio disso que os investigadores confirmaram que havia um esquema milionário de lavagem de dinheiro entre eles. As contas bancárias dos investigados foram bloqueadas. Um deles teria movimentado mais de 500 mil reais em um único mês, sem qualquer tipo de sustentação. Representamos pela quebra de sigilo bancário e na análise detida dessas informações oriundas do Banco Central, nós identificamos essa rede de lavagem de capitais com a movimentação em apenas num período de 6 meses de mais de 2 milhões desse dinheiro via Pix oriundo da aquisição das drogas. Bens luxuosos que estavam nas mãos de pessoas que não teriam condições financeiras de adquiri-los se não fosse pelo dinheiro sujo. Por trás dos chefes do esquema, pessoas de classes sociais mais baixas que tiveram os nomes usados pelos criminosos, o que também aponta para o aliciamento desses laranjas. Os líderes, eles aliciavam suspeitos para que fossem os laranjas e assim utilizar os seus nomes para as contas bancárias. Já identificamos isso em 2 alvos da operação. Os alvos presos hoje não tinham uma característica única. Conseguimos prender pessoas com baixa renda, média, classe média e até classe alta, né? Na data de hoje, inclusive de Mogi Guaçu, estava em uma casa, num condomínio. Além de Poços de Caldas, a operação El Patrón também foi realizada em Mogi Guaçu, São José do Rio Pardo e Osasco, cidades do interior de São Paulo, onde 3 pessoas foram presas. Policiais das delegacias de Lavras e Pouso Alegre também participaram da ação. Foram mais de 200 agentes nas ruas. É um trabalho exemplar,
que fica de lindo case para o 18º Departamento. É uma resposta claríssima para a criminalidade. É uma resposta, não, é uma resposta para a sociedade. É um alerta claríssimo para a criminalidade. A polícia está de olho. A polícia não vai permitir que essas organizações criminosas tomem o controle de qualquer região que seja, de qualquer bairro, qualquer localidade de Poços de Caldas que seja. O pessoal estava lá, muito bem estruturado, usando de laranjas para movimentar valores em contas bancárias, vendendo droga de uma maneira inovadora, faturando e, consequentemente, ostentando condomínios de luxo, bens de alto valor, carros luxuosos, enquanto os laranjas lá certamente recebendo uma micharia para poder fornecer dados e colaborar com o tráfico. Isso que acontece, não importa o grau do envolvimento, a hora que roda um, roda todo mundo, e parabéns à Polícia Civil por esse trabalho. Excelente!